Olá pessoal, sou o professor Idalberto. Vamos ter aula de matemática agora, aula do oitavo ano. Nós vamos dar continuidade às aulas, à sequência dos conteúdos que a professora Tatiana estava trabalhando. E vamos rever algumas coisas. Vamos rever aí a parte de monômios, a parte de polinômios, essa parte de álgebra, que é bem importante, que nós estamos começando, estamos colocando as letras ali junto com os números para fazer as operações. Então, é importante a gente retomar bem essas ideias que nós vamos trabalhar na aula de hoje. Então, o que nós vimos anteriormente? Nós vimos a ideia de monômio e a ideia de polinômio. Hoje eu vou me concentrar na ideia de monômio. O que são monômios ou termos algébricos? São multiplicações de números e letras. Essa letra ela recebe um nome, o nome da letra é variável. Tá? Cada letra é uma variável diferente. Tá bom? Então, produtos entre números e letras. Aqui eu tenho um exercício para você lembrar, para você pensar rapidinho. Tá? Vou dar um tempinho para você fazer esse exercício. Então, dê essa atividadezinha para você ver se você lembra, né, o que é monômio. E agora vamos fazer a conferência dela. Pense rápido. Entre as expressões abaixo, quais representam monômios? Então, a letra A, eu tenho 3 mais x. É um monômio? Não, porque monômio é multiplicação entre um número e uma letra. E aqui eu tenho uma soma entre o número e a letra. Então, não é monômio, a letra A não é monômio. E a letra B? 4x ao quadrado. Não tem o sinal de vezes, porque quando eu tenho o número e a letra, eu não preciso anotar o sinal de vezes. É uma multiplicação direta. Então, eu tenho o número, tenho a letra, uma multiplicação entre elas, é um monômio. Letra B é um monômio. E a letra C? 5m ao quadrado, pq. Como eu já te disse, não precisa dos sinais de vezes. Então, eu tenho uma multiplicação direta, o 5 vezes o m ao quadrado vezes o p vezes o q, portanto, é um monômio também. Então, a resposta correta seria só a letra B e a letra C, os dois monômios desse exercício, certo? Uma coisa importante, né? As letras são chamadas variáveis, normalmente variáveis, certo? Segunda coisa, eu vou chamar de grau do monômio a soma de todos os expoentes das letras.
Então você tem lá uma letra, duas letras, três letras, a soma de todos os expoentes é o que eu vou chamar de grau, certo? Ah, professor, mas e se não tem expoente nenhum? Se não tem expoente nenhum, se lembre, o expoente vai ser 1. Por quê? Porque quando o expoente é 1, ele não precisa aparecer. Então, não tem expoente na letra, o expoente é 1, soma todos os expoentes e você vai ter o grau do monômio. E uma terceira coisa, um número é um monômio de grau 0. Então, quando você olha lá, o número está sozinho, então não é monômio, professor? É um monômio sim. Só que ele é um monômio da seguinte forma, ele tem grau 0. Ou seja, a letra que estaria acompanhando aquele número está elevada a 0. Por que elevada a 0? Porque quando eu elevo um número a 0, e essa letra, essa variável está representando esse número, o número elevado a 0, sem ser o 0, é 1. Então, m elevado a 0, x elevado a 0, b elevado a 0, é 1. E uma vez o número, é o próprio número. Portanto, um número é um monômio sem um monômio com grau 0. Certo? Aqui eu tenho mais uma questãozinha para você pensar rapidinho. Usando as ideias de variável e grau de monômio, o que podemos dizer dos monômios abaixo? O que eu quero de você? Diga para mim quais são as variáveis do monômio e diga também qual é o grau desse monômio. Conseguiu fazer? Vamos lá, então. Vamos ver o que nós podemos fazer em cada item. A letra A, eu tenho 3x ao cubo. É um monômio, né, uma multiplicação entre número e letra. Quem é a minha variável? A variável é a letra. Então, nesse caso, a variável é x. E qual é o grau desse monômio? Vamos olhar para o expoente do x. O expoente do x é 3. Portanto, o grau desse monômio é 3. Nós temos um monômio com a variável x e de terceiro grau, certo? Ou grau 3, tanto faz. Na letra B eu tenho 4mn ao quadrado, certo? Quem são as variáveis desse monômio? São as letras, o m e o n. Então as variáveis m e n. Qual é o expoente do m? Ah, o m não tem expoente, já falamos disso. Quando não tem expoente, o expoente vai ser 1. Então guarde isso aí. O m está elevado a 1. E o n está elevado a 2. Então, 1 do m mais 2 do n, grau 3 também. Então, as variáveis são mn e o grau da equação é, o grau do monômio é terceiro grau. E a letra C é menos 7. Menos 7 é um número. Número é monômio também? Sim, número é um monômio. Não tem variável e o grau é 0.
Certo? Vamos conferir então. Olha lá. As variáveis x e grau 3 na letra A, variáveis mn e grau 3 na letra B, e não possui variável e o grau é zero, a letra C. O que nós vamos fazer hoje é o seguinte: nós vamos utilizar formas geométricas, quadrados, retângulos, para representar essa ideia de monômio, que às vezes para alguns está obscura ainda, é uma palavra diferente, é uma palavra que assusta, né? Mas é uma coisa que a gente vai usar muito daqui para frente. Nós vamos usar bastante. Então, é interessante a gente trazer essa ideia de monômio para a geometria e ver o que ela nos dá de facilidade, o que a geometria vai nos mostrar de concreto, certo? Então, a primeira coisa que você deve se lembrar das séries anteriores é a área. Você lembra o que é área? A área de uma superfície é a medida dessa superfície. Como assim a medida dessa superfície? Essa superfície ela está limitada por um contorno e você vai dizer o tamanho dela. Medida da superfície é exatamente isso. E nós vamos usar duas áreas bem simples e bem importantes também, que é a área do quadrado, que é lado vezes lado, lado ao quadrado, certo? E a área do retângulo. O retângulo ele tem duas medidas, né? O comprimento e a largura. Não tem diferença se o comprimento está deitado ou se está em pé, a largura está deitada ou está em pé. Não tem problema. Comprimento vezes largura. Tá? Também você pode dizer assim, medida da base vezes a medida da altura. Nesse caso, tem diferença. Porque a altura sempre é perpendicular a uma medida horizontal para nós. Então, nesse caso, se for a altura tem que estar na vertical e a base na horizontal, ok? Comprimento vezes largura, a área do retângulo, certo? Uma coisa importante é o seguinte: nós vamos trabalhar com geometria nesse momento para te ajudar a entender o significado, te ajudar a entender o significado de monômios para a gente poder usar só os monômios. Então, a gente não vai carregar a geometria para sempre no estudo de polinômios e no estudo de monômios. A geometria vai nos ajudar a visualizar o que eu estou fazendo, né? Quando você aprendeu a operar com números, você contava nos dedos, você contava tampinha, contava vareta, enfim. Agora, monômio, a gente precisa de uma outra coisa para poder visualizar e poder operar também. Então, por isso, nós vamos recorrer à geometria, né? Mas a gente não vai ficar nela para sempre, ela vai nos ajudar nesse primeiro momento. Aí eu tenho um teste para você. Vamos ver se você se lembrou lá das áreas, se você lembra como é que faz área de quadrado, área de retângulo. Área do quadrado, lado ao quadrado. Área do retângulo, comprimento vezes largura. Então, o meu teste é o seguinte: eu quero saber a área de um quadrado que tem lado 5 centímetros, e eu quero saber também, na letra B, a área de um retângulo que tem 6 centímetros de comprimento e 4 centímetros de largura. Vou te dar um tempinho para você pensar e me dar a resposta.
Então, vamos à resposta do nosso teste. Na letra A, eu pedi um quadrado de 5 centímetros. Eu trouxe um quadradinho vermelho aqui para te lembrar que o quadrado é uma figura que tem quatro lados de mesma medida, certo? Então, se esse quadrado tiver 5 centímetros de lado, qual é a área dele? A área de um quadrado é 5 vezes 5, que dá 25. 5 ao quadrado. Então, a área desse primeiro quadrado é 5 centímetros. A área desse quadrado é 25 centímetros quadrados. Não esqueça de colocar o quadrado em cima do centímetro, certo? Porque nós estamos falando de medida de área. Agora, na letra B, eu quero um retângulo. Te trouxe um retângulo laranja aqui para te lembrar, né? O quadrado é um tipo de retângulo, mas nesse retângulo em particular, o comprimento é 6 e a largura é 4. Certo? Qual vai ser a área desse retângulo? 6 vezes 4, 24. Então, a área desse retângulo vai ser o quê? 24 centímetros quadrados. Medida de área, quadrado em cima do centímetro. Certo? Vamos continuando, então. Está ali. Né? O primeiro quadradinho, 25 centímetros quadrados. O retângulo, 24 centímetros quadrados. Agora, a questão é, como que eu faço para representar esses monômios geometricamente? O x, eu vou usar um segmento de reta, de qualquer medida. Porque você precisa se lembrar, o x é a variável. X é variável, então o x pode ser qualquer coisa, pode ser 5, pode ser 7, pode ser 8. Então, se eu quiser representar o x geometricamente, eu desenho um segmento de reta que eu vou chamar de x. Então, eu tenho aqui, ó. Aqui, eu vou chamar essa medida aqui de x. Certo? Essa vai ser minha medida x. Se eu tiver 2x, o que vai ser o 2x? O que vai ser o 2x? O 2x vai ser duas vezes essa medida. Então, é só eu pegar aqui, ó, esse pedacinho aqui e repetir aqui. X aqui e x aqui, eu tenho 2x. E o que vai ser o 3x? 3x vai ser três vezes essa medida. Um x, 2x e 3x. Três vezes essa medida é 3x. Como eu coloquei aqui no slide, ó, dá uma olhadinha. O x é esse aqui. O 2x é duas vezes essa medida. E o 3x é três vezes essa medida. Certo? Agora veja uma coisa. O x ao quadrado, como é que eu vou representar? Ah, o x está elevado ao quadrado. O quadrado é calcular a área de um quadrado. Então, eu posso pegar como sendo x ao quadrado o quê? Um quadradinho de lado x. Então, o meu ladinho aqui é x, esse lado aqui também é x. Qual que é a área desse quadrado? X ao quadrado. Então, x ao quadrado vai ser representado por um quadradinho de lado x. Será que existem outras formas de representar esses monômios? Usando geometria, usando o que a gente viu, medida de segmento, área de quadrado, área de retângulo, vou propor um desafio para vocês. Dá uma olhadinha nesses dois desafios comigo. Desafio 1. Como representar os monômios 2x e 3x usando retângulos? Pense um pouquinho. Usando a ideia de área de retângulo, o que eu posso fazer para representar o 2x e o 3x? E o segundo desafio. Como representar os números 2, 4 e 8 usando segmento de reta, usando quadrado, usando retângulo? Como eu posso fazer isso? Vou dar um tempinho para você pensar.
Então vamos ver como fica a resposta desse teste? Eu perguntei nesse desafio o seguinte: como representar os monômios 2x e 3x usando retângulos? Então veja só, eu fiz o seguinte, eu chamei uma medida de x, essa medida que eu chamei de x, e essa medida aqui que eu desenhei, eu chamei de 1, tá? Se você estiver anotando isso num caderno com quadriculado, por exemplo, se for o teu caso, você pode pegar a medida do quadradinho, a medida do quadradinho do caderno mesmo, tá bom? Ou 1 centímetro, ou 1 metro, se você tiver espaço no teu caderno, tá? 1 metro você não vai ter espaço no seu caderno, né? Imagino. Mas, enfim. Esse retângulozinho aqui que eu desenhei, que eu fiz ele em azul, o que que eu tenho? Eu tenho a medida x, tá aqui, e eu tenho a medida 1, aqui. A área de retângulo é o quê? Comprimento vezes largura. Então, uma vez o x, um x. Então, o x pode ser aquele segmento e também pode ser encarado como um retângulo? Também. Por quê? Porque é o significado que eu vou dando a partir da ideia de monômio. Eu posso representar como sendo o segmento de medida x, ou então a área de um retângulo de comprimento 1 e largura x. Tá? Então, eu vou trabalhar com essas duas ideias. Segundo caso, o 2x. Vamos pensar no 2x, que é o que foi perguntado, né? Bom, se esse pedaço aqui é 1, como é que eu faço o 2? O 2 vai ser duas vezes essa medida. Então, está aqui, ó. 1, 2. Eu até coloquei aqui dois retângulos azuis do mesmo tamanho para mostrar que dá aproximadamente aqui o 2. Eu não juntei para você ver que dá 2, né? A ideia aqui é que sejam duas unidades de medida, tá? E o x permanece, ó. Mesmo x aqui. Então, o comprimento é 2, a largura é x. Área de retângulo, comprimento vezes largura, duas vezes x. Então, o meu 2x vai ser esse retângulo aqui. Certo? E o 3x? Como é que vai ficar? Vou pegar uma medida de 3. O 3 vai ser o quê? 3 vezes a medida unitária, ó. O 1 aqui. Certo? E eu quero 3, então. 1, 2, 3. E a largura x, a mesma largura x que eu tinha aqui, certo? Então, 3 vezes o x, 3x, área desse retângulo laranja, representada por esse monômio 3x, certo? Agora, número 2 é o seguinte, como que eu represento os números 2, 4 e 8, usando segmento de reta, usando quadrado, usando retângulo? Bom, para eu representar o 2, o 4 e o 8 usando segmento de reta, é só eu desenhar a partir daquela medida que eu tenho. Essa é minha medida 1. Essa aqui é minha medida 1. O que que vai ser minha medida 2? A medida 2 vai ser isso aqui. Então, aqui. O 1. Certo? Se eu fizer mais uma medida dessa, eu tenho o 2. Aqui é 1 também, né? 1 e 1, certo? Se eu quiser desenhar o 4, eu posso só fazer aqui 2 e mais 2. Então, já tenho aqui o 4. Aqui 2, aqui o 4. E o 8, como é que vai ficar? O dobro disso aqui, né? 1. Faltou um pouquinho. 2. Então, aqui, 4, 8. Então, aqui é o meu segmento de medida 8. Certo? Agora, usando retângulos, como é que fica? Usando retângulos, fica bem tranquilo também. O que que vai ser um retângulo de área 2? Um retângulo de área 2 vai ser. Vamos pegar esse aqui como exemplo. Um retângulo em que eu tenha a medida 1 aqui e a medida 2 aqui. 2 vezes 1, 2. Então, só preciso de um retângulo de comprimento 2 e largura 1, né? E se eu quiser o 4? Como que fica o 4? Bom, o 4 poderia ser um retângulo de 1 por 4, ou eu poderia representar de que forma? Usando um quadradinho.
Como assim um quadrado? Eu posso usar um quadrado de lado 2 por lado 2. Então, ficaria assim, ó. Qual que é a área desse quadrado, 2 por 2? 4. Então, eu poderia representar o 4 usando um quadradinho de 2 por 2. E o 8? O 8 vai ser um retângulo também. Pode ser um retângulo de 1 por 8, pode ser um retângulo de 2 por 4. Né? Então, você tem essas opções. Né? Ó, o meu 2x e o meu 3x, ó. Se a minha unidade é isso aqui, então o 2 vai ser o dobro. 2 vezes x, 2x. Se a minha unidade é isso aqui, 3x, 3 vezes vai dar isso aqui, esse comprimento. E o x aqui, 3x. E aqui os retângulozinhos para representar o 2, o 4 e o 8. Um retângulo 2 por 1 para representar o 2. Um retângulo 2 por 4 para representar o 8. E um retângulo 2 por 2, um quadrado, na verdade, um quadrado 2 por 2 para representar o 4. Agora eu tenho um exercício aqui para você. O que que pede esse exercício? Vamos representar geometricamente as operações com monômios abaixo. Certo? Então eu vou te dar um tempinho para resolver esse exercício, fazer os desenhos lá para representar essas expressões. Então, vamos fazer agora a correção desse exercício, em que eu pedi para você transformar essas operações em figuras geométricas, representar geometricamente e achar um resultado para essas operações. Então, na letra A, eu tenho 2x mais 3x. Como será que a gente pode fazer? Eu desenho aqui um retângulo vermelho,
de comprimento 2 e largura x. Desenhei um outro retângulo, amarelo, de comprimento 3 e largura x. E daí, repare o seguinte, essas duas figuras têm exatamente a mesma altura, eu posso juntar essas figuras. E quando eu junto essas duas figuras, eu vou formar o quê? Um retângulo maior, em que a largura é o mesmo x, e o comprimento agora é o quê? É o comprimento 2 mais o comprimento 3. Então, ao todo, eu vou ter quanto? 5x. Então, 2x mais 3x, 5x geometricamente. Agora, nós vamos fazer a letra B. Na letra B, o que eu fiz? Era 7x menos 4x. Desenhei um retângulo com 7 unidades de comprimento e x de largura. Desenhei outro retângulo com 4 unidades de comprimento e x de largura. Bom, eu vou tirar este pedaço aqui deste retângulo maior. Quando eu tirar esses 4 pedacinhos daqui, o que vai me sobrar? Tirei 1, tirei 2, tirei 3. Me sobra? Tirei mais 1, 4, me sobra 3x. Então, me sobra só esse pedacinho aqui. É como se eu pegasse uma tesoura e recortasse fora aqui os 4x. Me sobra quem? Me sobra só um retângulo com comprimento 3 e largura x. Na letra C, eu tenho 2x vezes 3x. Agora, eu fiz uma ideia um pouco diferente. Como que eu fiz o 2x com o 3x? Eu fiz aqui um segmento de reta de medida 2x e fiz um segmento de reta de medida 3x. Cada pedacinho desses é 1x. Quando eu faço a área desse retângulo, o que eu vou ter? Eu tenho 6 retângulos. E cada retângulo desses mede quanto? X vezes x, x ao quadrado. Se eu tenho 6 quadrados medindo x ao quadrado, então eu tenho um retângulo medindo 6x ao quadrado. 2x vezes 3x, 6x ao quadrado. Letra D. 9x dividido por 3. Esse não é tão difícil, ó. Desenho um retângulo de 9 de comprimento e x de largura. Poderia ser também um quadrado, 3 por 3x. Não seria bem um quadrado, seria um retângulo, né? 3 por 3x dava para fazer a ideia também. Eu pintei um de cada cor, porque eu quero dividir por 3. Então, para eu pegar o resultado disso aqui, eu vou pegar uma parte dessas. Vou pegar, por exemplo, esse roxo aqui, esse rosa roxo aqui. Quanto que é? É um retângulo de comprimento 3 e largura x. Portanto, 9x dividido por 3, 3x. Letra E. A letra E, eu desenhei aqui um retângulo de 10 de comprimento por x de largura. Certo? Agora, eu quero dividir por 5x. O que significa dividir por 5x? Eu quero saber quantas vezes o 5x cabe nesse monômio 10x. Então, quantas vezes essa peça, que mede 5 por x, ou seja, 5x, quantas vezes esse pedaço cabe aqui dentro? Cabe duas vezes, né? Peguei esse retângulo, dividi em duas partezinhas aqui. Quantas vezes o 5x cabe no 10x? Ele cabe duas vezes. Então, 10x dividido por 5x, 2. Agora é a sua vez. Quero resolver essas operações de maneira geométrica. Como que você vai fazer para representar cada monômio geometricamente e achar respostas para essas operações a partir dos desenhos que você fez? Te dá um tempinho para pensar sobre isso.
Vamos fazer então a correção desse exercício? Eu vou comentar o primeiro item e os outros eu vou mostrando a resposta para você. O primeiro item é assim, ó, 8x menos 5x. Eu desenhei aqui um retângulo de comprimento 8 e largura x. E desenhei um retângulo de comprimento 5 e largura x. Então eu vou retirar deste retângulo um retângulo dessa medida aqui. Quando eu faço isso, o que, que me sobra? Vai sobrar só esse pedaço aqui. E esse pedaço aqui, ele mede quanto? Ele mede 3 de comprimento e o x de largura. Ele mede 3 de comprimento e o x de largura. Quanto que vai dar isso? 3x. Dá uma olhada, ó. Tirei aqui esse pedaço, que era o pedaço que eu queria retirar. Me sobrou um comprimento de 3 e uma largura x. Esse é o retângulo que eu tenho como resultado. A letra B ficaria assim. 4x vezes 3x, desenha um retângulo medindo 4x e medindo 3x. Aí você vai ter lá 12 quadradinhos. E esses 12 quadradinhos, cada um deles mede quanto? X por x, x ao quadrado. Então, 12x ao quadrado. A letra C, a letra E, né? 4 vezes 3x. Só você fazer lá 4 segmentos de medida 3x, você tem 12x. A letra B, 3x mais 6x, você faz lá do mesmo jeito que eu fiz o primeiro ali no 4. Desenha um retângulo de medida 3x, desenha um retângulo de medida 6x, juntando os dois retângulozinhos, você tem um retângulo do quê? Com largura x e comprimento 3 mais 6, que dá 9. Letra D, 18x dividido em 6 partes, 3x. E a letra F, 12x dividido por 3x, quantas vezes o retângulo 3x cabe no retângulo 12x? 4 vezes. O último desafio, represente geometricamente as situações. Te dou um tempinho para você pensar.
Vamos corrigir então o nosso desafio. Represente geometricamente as situações. Letra A, 3x² mais 5x². 3x², você pode fazer 3 quadradinhos de x por x. Então, 3x². E o 5x², 5 quadradinhos de x por x. 3 mais 5, 8x², 8 quadradinhos de x por x. A letra B, você vai ver o seguinte. Você tem um quadradinho, 2x por 2x, e você tem um retângulo, 3 por x. Você até consegue colocar os dois, as duas figuras juntas, mas não dá encaixe na figura. Vai sobrar uma beirada para fora. Por quê? Porque essas figuras elas são de naturezas diferentes. Eu estou querendo juntar um certo quadrado, 4x², com um certo retângulo bem diferente, que é o 3x. Então, a resposta para a letra B vai ser o quê? 4x² mais 3x. Certo? O que nós vimos hoje? Vamos recordar. Nós vimos o seguinte. Nós podemos representar monômios de grau 1 e grau 2 usando segmentos de reta, áreas de quadrados e áreas de retângulo. Foi o que nós fizemos hoje nas atividades. Também que essas representações facilitam a gente entender qual é a ideia que eu estou querendo dar quando eu uso 3x, quando eu uso 4x², o que eu posso juntar, o que não dá para juntar, quando as operações são possíveis, quando as operações não são possíveis. E quando eu tenho uma expressão, por exemplo, 3p, 3p é um monômio, eu posso representar ele como um segmento de reta, o p e o 3p, ou eu posso representar um retângulo de comprimento 3 e largura p, certo? Por aqui eu me despeço. Nós temos muita coisa ainda para falar de monômios e polinômios, mas nós daremos continuidade nas próximas aulas. Até!